Oi, sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas! Antes da gente dar início a esse vídeo, eu gostaria que vocês conhecessem a loja Card Universe. Essa loja é nova no mercado e ela é feita para você, colecionador, colecionadora de cartas. Lá você encontra cards com preços acessíveis e toda semana tem uma mega promoção. Para ter acesso a Card Universe, é só vocês acessarem www.carduniverse.com.br, conforme está aparecendo aqui, ou vocês podem clicar aqui na descrição do vídeo no link para ir direto. Oi, sejam muito bem-vindas e muito bem-vindas ao canal Moon. Eu sou a Moon e eu tô aqui hoje para mostrar todas as minhas cartas, todas não, é a segunda parte das minhas cartas GX. Então eu quero compartilhar muito isso com vocês. Eu vou pedir para vocês ficarem até o final, porque as caixinhas mais legais estão ao final do vídeo. Então já deixa o seu like, que é muito importante para o canal, se inscreve caso você ainda não seja inscrito e ativa o sininho de notificação, porque isso é muito importante para o canal. Para vocês também que acompanham, né, o canal Mu. Então, gente, bora lá, bora pro vídeo, bora conhecer aqui. Então, chegou a hora de vocês conhecerem a minha coleção, minha segunda parte, né, da coleção de cartas GX. Então, você que ainda não viu a primeira parte, eu convido você a assistir, tá? Tá passando aqui no cardzinho. Assiste a primeira parte e depois vem pra esse vídeo aqui, caso você ainda não tenha assistido. Então, bora lá, vamos ver quais cartas que tem aqui. A primeira carta é Volcarona GX. Turtonator GX. Wishwash ou Wishwashi GX? Metagross. Gyarados GX. Essa carta aqui eu já tirei do sleeve. Ela é promo de Destinos Ocultos, daquela latinha de Destinos Ocultos. Temos também Raichu, que é aquela carta promo de Destinos Ocultos também, da latinha do Raichu. Vikavolt GX. Venusaur e Sneave GX. Essa aqui é uma carta promo de uma box super legal, né? E eu lembro que eu gostei muito dessa carta porque ela faz parte da coleção de massinha, né? E eu gosto muito. Tenho amorzinho por essa carta. Umbreon e Darkrai GX. Muita gente gosta dessa dupla, né? Muita gente gosta. Conheço muita gente que gosta do Umbreon também. Espeon e Deoxys GX. Essa carta aqui é maravilhosa. Ainda bem que fizeram a versão promo dela aqui pra gente. Que, aliás, veio na mesma box que essa carta aqui. E nessa box vieram muitas cartas. Gente, eu lembro com muito carinho dessa box. Acho que era a união de aliados, a box? Não lembro. Zygarde GX. Nossa, olha isso, gente. Só carta original tem esse brilho. A carta promo. Oricório GX. Mewtwo GX, não é o Shine, gente, poderia ser, mas não é o Shine. Essa aqui é de Destinos Ocultos. Carracosta GX. Carrapomo. Eu ia falar Carrapromo, carta promo, gente. Onix GX, essa carta aqui é de Destinos Ocultos. Olha a bocona do Onix. Whimsicott
GX. Essa carta aqui é fofinha. O M-Squad é fofo. Quer devoar GX? O negócio tá ficando bom! O negócio tá ficando bom! Assiste até o final, deixa o like. Eevee. GX, carta promo. Wigglytuff. Essa carta aqui é de Destinos Ocultos. Coleção que gosto muito. Como pode perceber, toda vez que tem carta de Destinos Ocultos eu comento. Gosto muito dessa carta. Foi uma das primeiras cartas do tipo fada que eu tirei. Eu fiquei toda empolgada. Eu amo tipo fada, é o meu tipo preferido. Golisopod GX. Eu ouvi Shiny. Aparecendo Shiny aqui. Os Shiny GX também vão aparecer. Também de Destinos Ocultos, viu? Essa aqui não é de Destinos Ocultos, mas é linda demais. Gardevoir e Sylveon GX. Eu já coloquei essa carta aqui em tantos tops que eu já fiz. Em tantas cartas que eu mostrei da minha coleção. Que vocês já devem estar de saco cheio. Não é possível. Solgaleo. Oh, Solgaleo. Lunala GX. Carta de ouro. Foi uma carta daquela box de Destinos Ocultos, né? Carta promo. E temos também a do Solgaleo. Que vinha junto na mesma box. Carta promo. Lindíssimas. Sylveon GX não pode faltar jamais. É uma das minhas cartas preferidas. Se não é que eu mais gosto. Se não é minha top número 1. Será? Não sei. Mas eu acho que é. Lucario GX. Essa carta aqui é muito linda. Rayquaza GX. Essa aqui eu tirei do sleeve para vocês darem uma olhadinha melhor. Essa carta ela veio naquela box premium de Destinos Ocultos, que veio com as duas cartas de ouro, Solgaleo e Lunala. Electrode GX Shiny. Meu Deus do céu. Essa carta aqui é incrível. Reshiram GX. Greninja! Muita gente gosta do Greninja e ele tá aqui. E é um shiny lindo, cara. Eu acho o shiny do Greninja um dos shinies mais lindos que tem. Eu gosto dos shinies pretos, é que nem um Charizard, né? O Charizard GX de Destinos Ocultos. Muito linda essa carta. Pena que não é o Shiny, né, gente? Temos Charizard GX de novo. Esse aqui é a carta promo da lata que vinha os boosters de Destinos Ocultos. Gyarados GX. Essa aqui é de Destinos Ocultos. E esse Gyarados aqui, ele é diferente desse aqui. A ilustração é diferente, né? Aqui, por exemplo, são os mesmos. É o mesmo ponto de saúde, são os mesmos ataques, a mesma quantidade de energia necessária para atacar, né? É a mesma coisa, só que tem que. A ilustração é diferente. Essa ilustração aqui é da carta promo, conforme vocês podem ver aqui, ó. Promo. E essa ilustração aqui, ó. Que é diferente dessa. Essa ilustração aqui é a da coleção mesmo de Destinos Ocultos. Tá aqui. Tá? Destinos Ocultos. Nós temos os pássaros aparecendo aqui.
Motriz, Aptus e Articuno GX. E não para por aí, os pássaros aparecem de novo. Até tirei dos livros, gente, para mostrar melhor para vocês. Essa aqui é a versão full art. Tá vendo? É a mesma carta. As duas são de destinos ocultos. A mesma carta no sentido de mesmo ponto de saúde, tá? São os mesmos Pokémon lendários. Tem a mesma quantidade de energia necessária para dar o ataque. São as mesmas habilidades. E são cartas maravilhosas. Mas coloquem aqui nos comentários qual versão você prefere. E por último, eu tenho uma carta, gente, que ela é incrível, que eu não poderia deixar de compartilhar. Até tirei dos livros essa carta, que é Eevee GX! Olha só, cara. Ah, tadinha. Ai, meu Deus do céu. É isso, gente. Então é isso. Um beijo no coração de vocês. Estou aqui finalizando meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tenham curtido. Até a próxima. Tchau.